Vem comigo aprender a fazer pé de moça de leite ninho, que ele é cremoso, aquele gostinho de infância misturado com amendoim. Que essa mistura, eu falo pra você, é um negócio, não tem como ficar ruim, gente. Sério, você não precisa de nenhuma prática, nenhuma habilidade, apenas as dicas que eu vou dar nesse vídeo para que você faça um pé de moça absolutamente inesquecível. E tanto faz se você é do time Faça Venda ou do time Faça Coma, você precisa dessa receita. Então vem comigo, vamos colocar a mão na massa. Aqui então em uma panela eu já tenho o leite condensado e o creme de leite. Eu sempre gosto de misturar um pouquinho eles antes de adicionar o amendoim, tá bom? Aqui então eu vou adicionar o meu amendoim. Estou utilizando o amendoim torrado e sem sal. E aqui por último eu vou adicionar o leite em pó. Estou utilizando a marca Ninho, leite Ninho. E na verdade, eu vou ser bem sincero, eu gosto de colocar ele junto com leite condensado depois do creme de leite. Porque aqui eu vou falar a verdade para vocês que eu esqueci. Então, como eu esqueci, eu vou misturar agora aqui muito bem. Caso você esqueça, não tem problema. É só misturar tudo muito bem. Prontinho, gente. Agora que está tudo aqui, ó, bem misturadinho, eu vou ligar o fogo. Vou ligar o fogo uma temperatura médio-alta. Eu vou trabalhar com uma temperatura médio-alta, por quê? Porque eu estou trabalhando com uma panela de fundo triplo de inox da Tramontina. Então, gente, essa panela aqui, ela é ótima para fazer brigadeiro. Se você está trabalhando com uma panela mais fina, aí eu recomendo que você trabalhe com fogo médio-baixo, tá bom? Para quê? Para que você não queime o seu brigadeiro de ninho. Aqui nós vamos mexer até dar ponto de brigadeiro de enrolar, que é aquele ponto que a gente vira a panela e ele se desprende totalmente do fundo, tá? Vamos ferver e eu já mostro para vocês o ponto. Gente, aqui ele já começou a levantar uma fervura leve e eu consigo ouvir quando eu passo a espátula, ele faz blum, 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 tipo um barulhinho de querer ferver mesmo. Então aí esse é o sinal em que eu abaixo para fogo médio, tá bom? Se você quiser, você pode abaixar um pouquinho mais aí na sua panela, mas é importante que ele mantenha a fervura, tá? E aqui a gente vai seguir, que isso vai reduzir bastante até dar o ponto. Outra dica que eu dou é evite ficar deixando muito brigadeiro acumulado aqui na panela, na lateral, tá? Porque depois, quando você raspa, esse brigadeiro ele fica bem mais ressecado e aí ele empelota a sua massa. Você fala, nossa, mas como que empelotou se nem pegou em lugar nenhum? Só que aí você vê a lateral, tava toda suja. E aí você raspa depois, ó. Aqui ele já levantou uma fervura completa, vocês conseguem ver as bolinhas. Só que ele ainda vai reduzir bastante. Então, bora reduzir essa massa maravilhosa. Gente, aqui eu quero que vocês deem uma olhadinha. Ele já reduziu bastante, tá? Ele perde aquele aspecto que tava parecendo umas bolinhas, né? Aqui ele começa a espirrar bem. Então, eu sei que ele realmente já está num bom caminho para redução. Só que eu jogo aqui a espátula, ó. Ele cai e para, mas eu sei que o quê? Eu sei que ele ainda não está no ponto de brigadeiro de enrolar. Tá? Ó, eu jogo a panela e ele ainda não escorre, tá bom? Então eu sei que ele pode ficar mais um pouco. Este ponto aqui, ó, que ele tá caindo em blocos e tá fazendo um montinho aqui embaixo, você consegue ver que já não mistura o que cai da espátula com o que está embaixo. Isso aqui é um ponto ótimo para vocês fazerem recheio. Recheio para bolo de pote, fazer uma coberturinha assim por cima do bolo, tá? Super funciona. Ó, tá quase descolando, tá? Vou mostrar para vocês, ó. Ó, você consegue ver? Ainda fica meio sujinho, então eu sei que ainda vai ficar mais um tico. Gente, chegou aqui no ponto, deixa eu mostrar pra vocês, ó, como é que eu gosto de ver, ó. Vai dar uma batidinha aqui, deixa um tiquinho, ó, vocês conseguem ver que ele solta todinho do fundo da panela, ó. Tá? Ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Tá aqui. Vocês conseguem ver? Ele solta todinho do fundo da panela, tá? Então eu sei que ele já está no ponto, ó. Mais uma vez. Eu não consigo fazer Moisés aqui direito, por quê? Porque ele tá muito cheio a panela, tá? E eu quis fazer assim, porque essa aqui é uma panela média que eu sei que muita gente usa em casa, tá? Mais uma vez, ó. Tá vendo? Soltou todinho da panela. Aqui então, eu desliguei o fogo. Eu gosto de mexer muito bem, porque sobrou alguma pelotinha, alguma coisa assim, nesse momento ela será exterminada. E, ok, vou deixar de canto e vamos preparar aqui
Eu tenho aqui um saquinho de alimentos para freezer e tenho também um aro, tá? Esse aro aqui tem tamanho de 20 por 20. Coloquei na descrição, tá? As informações sobre ele. E eu vou passar aqui um pouco de desmoldante. No saquinho não precisa passar. Se você quiser passar, pode passar, mas não precisa passar, tá? Eu preciso agora abaixar um pouquinho a temperatura do brigadeiro para jogar aqui no plástico. Por que que eu gosto de jogar no plástico? Porque assim que eu consigo dar mais ou menos o formato dele, eu tiro o aro e faço o quê? Dobro o saquinho e levo pra geladeira. Então, pra mim, me parece a melhor opção, tá? Se você quiser usar uma outra assadeira, tá? Ah, vou fazer em casa, não vou desenformar, não precisa ter um corte tão bonito. Tanto faz, pode já untar uma assadeira e colocar também. E aqui, ó, como é que eu estou abaixando a temperatura? Eu vou mexendo um pouquinho, tá? Como essa panela que tem fundo triplo, ela mantém muito o calor. Então, se eu deixar ela quieta assim, ela vai continuar cozinhando. E eu não quero, eu quero já interromper o processo aqui dessa massa. Aqui, o que que eu vou fazer agora? Eu vou alisar essa massa e vou mandar ela para todos os cantinhos do meu aro. Eu preciso que fique tudo bem retinho, bem nivelado. Eu não quero que fique, por exemplo, ah, aqui nesse canto tá com mais, no outro tá com menos. Não, não, não. Nosso cliente quer comer, né, mesma quantidade de pé de moça em todos os pedacinhos que ele pedir. Agora que eu já tirei o pé de moça da minha panela, deixei montadinho aqui bonitinho como mostrei para vocês, esse pé de moça ele precisa ficar alguns minutos para que ele possa o quê? Ficar assim no formato, né? Eu vou tirar o aro, ele precisa manter o formato. Então eu vou deixar ele aqui descansando até que eu possa tirar o aro e ele mantenha no formato. Faz mais ou menos uns 10 minutinhos que eu deixei aqui, tá? Ó, como eu untei, ele sai bem bonitinho, quase não suja e ele tá com formato legal, tá? O que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar o meu saquinho e vou colocar em contato, tá? Ai, Fê, mas e se grudar? Gente, se grudar não tem problema, não vai grudar, mas se grudar tá tudo certo, depois a gente arruma. Eu não gosto de deixar nada exposto muito tempo, tá? Pode cair alguma sujidade, algum inseto, pousar aqui, então eu, Fernanda, não gosto. Então, por isso que eu gosto de deixar assim, ó, com o saquinho, porque assim eu tenho certeza que ele já tá super vedado. E assim, ó, ele já fica armazenado bonitinho, eu já posso deixar na geladeira para que a gente possa acelerar o processo ou congelar. Agora que eu embalei esse pé de moça ali com o saquinho fechadinho do jeito que eu gosto, eu vou levar ele para a geladeira. Se você perceber que ele tá muito molinho, a hora que você tirar da mão e tudo mais, ele vai desmanchar um pouquinho, perder o formato, é só você colocar na geladeira e aí leva o aro lá, coloca assim, dá uma chacoalhadinha nele, aperta em cima para que ele volte e se espalhe por todo o formato do aro. Se você preferir para facilitar, você pode fazer do jeito que eu fiz aqui, com o saquinho no aro ou em uma assadeira, tanto faz, e aí você coloca em uma assadeira, porque aí você não vai deformar ele, tá? Você vai tirar ele daqui e vai levar ali para a geladeira. O tempo de descanso em temperatura ambiente desse pé de moça, para que você possa cortar sem ficar ele puxando muito, dando um pouquinho de trabalho, é de pelo menos umas 4 horas. E eu sei que talvez você esteja pensando, mas Fê, como que eu faço para acelerar esse processo? Eu quero comer logo, quero botar para vender logo. Então vamos lá. Para você que quer ir de volta para o futuro, quer antecipar, querido Marty McFly, você pode deixar esse pé de moça ali na geladeira. Como que você vai fazer? Você vai levar esse saquinho lá bonitinho, vai deixar na geladeira por mais ou menos umas 2 horas, eu acho que já é o suficiente. Talvez, dependendo da sua geladeira, você consiga fazer antes, tá? Então aqui eu levei pra geladeira, porque eu sou do time, vamos acelerar esse processo e eu já mostro aqui pra vocês como ele vai ficar daqui a pouquinho. E aqui o meu pé de moça ficou mais ou menos umas 2 horas na geladeira, tá? Então como eu falei pra vocês, ó, quando a gente acerta o ponto do brigadeiro de enrolar, ele não gruda no saquinho, mas se grudar também não tem problema. Tem sempre um jeito aqui para que a gente possa trabalhar, tá? Então, o que a gente vai fazer agora? Eu vou abrir totalmente o saquinho, tá? E eu vou fazer a marcação. E agora que meu pé de moça já está prontinho para ser embalado, sim, vou mostrar aqui para vocês tudo como cortar e como embalar. Eu trouxe uma embalagem bem fácil, bem baratinha e fica lindo. Super valoriza o nosso trabalho. Então, como que eu vou fazer? A minha sugestão aqui para vocês, eu vou fazer a marcação para que eu possa cortar o máximo possível igual. Então, eu gosto de cortar aqui em 4 na metade. Aí, cada metade eu marco metade de novo. E eu estou utilizando aqui uma espátula alisadora, tá? Eu gosto de passar um pouquinho de desmoldante, porque me ajuda a não grudar o pé de moça.
tá? Então aqui eu vou fazer a marcação, aqui eu vou marcar mais uma vez a metade, e depois aqui eu marco do outro lado a metade de novo. Eu gosto de fazer desse tamanho, caso você queira, né, fazer um tamanho diferente, você pode. Eu tô olhando aqui, eu acho que aqui, ó, ele ficou um pouco menor, então eu vou marcar mais pro lado aqui. Pronto. Por isso que eu gosto de marcar, gente, senão a gente não marca, faz uma bagunça depois na outra. Ótimo. Então aqui eu já vou cortar. Se você quiser usar uma faca, pode usar também, não tem problema. E agora o que a gente vai fazer? Eu vou pegar o meu pedaço, tô com a mão bem limpa, mas se você quiser também, você pode usar uma luva. E aqui a gente vai ter certeza o quê? Que está bem no tamanho certo, tá? Então tá no formato legal. Então aqui, ó, por exemplo, puxa, eu percebi que tá um pouco esquisito. Então com a própria espátula, eu dou uma ajustada aqui, ó, tá? Legal, tá no formato legal, a gente vem e empana aqui no leite ninho. Eu, particularmente, não gosto de deixar com excesso, tá? Então, eu dou sempre assim uma... eu dou sempre uma batidinha pra não ter aquela sensação de tanto leite ninho na boca. Eu, particularmente, não gosto. E aqui, ó, ela já tá pronta pra quê? Pra ser embalada. Puxa, Fê, na minha não ficou assim tão firme, ou eu não esperei tanto tempo. Se não ficar muito firme, o que, que vai acontecer? Quando você jogar no leite em pó, aqui você vai meio que refazer o formato de novo, tá? Então não tem tanto problema assim, não é um problema. E aqui a gente agora vai terminar, né? Eu vou fazer todas as outras e vamos embalar. Ó, então aqui eu vou trazer pra vocês a opção que eu mais gosto de embalagem, tá? Vou trazer aqui um pedaço, aqui tem mais ou menos uns 15 centímetros de papel filme, tá? Deixo aqui bem esticadinho. E aí aqui eu vou cortar no meio, porque essa quantidade eu consigo fazer dois, tá bom? Então aqui eu vou pegar meu pé de moça, o lado mais bonito a gente sempre deixa para baixo, porque essa parte aqui vai ficar depois do fundo. Então aqui como que a gente vai fazer, ó? Sempre, como vocês conseguem ver, tá um retângulo, tá? Esse lado menor, ele não é o suficiente para cobrir a parte do fundo inteira. E tudo bem, tá? Não tem problema. Porque essa outra parte aqui vai dar conta. Só que aqui não tá muito centralizado, ele tem que ficar bem no meio. Tá? Eu faço assim porque eu gosto de economizar papel filme, gente. Eu sou dessas. Então aqui, ó, eu vou puxar tudo pra cá. Só que aqui, ó, eu quero deixar bem esticado. Essa embalagem, ela funciona e fica bonita quando fica assim, ó, tudo bem esticadinho. Quando a gente corta um pedaço muito grande, não fica tão bonito, tá? Então, aqui, ó, prontinho. Tá aqui agora, a gente tem certeza que tá bem vedadinha essa parte. E aí, aqui a gente faz novamente esse formato mais quadradinho, que eu acho que fica bonito. Então, ó, olha como é que ela fica super bonita, tá protegida e funciona. E aqui eu vou dar uma sugestão de finalização. Eu tenho um pedacinho de chita que eu cortei. Eu gosto de colocar aqui, ó, bem no meio. Aqui a gente vai dar um nozinho. Nozinho firme, para que não fique dançando. E aí aqui a gente faz um laço. Olha como fica super lindo, valoriza muito o nosso trabalho, porque o doce fica totalmente exposto. Se você quiser, você pode usar saquinhos esses transparentes, pode usar também aquelas folhas para brownie, de tipo torção, né, que chama de cristal, porque aí você também consegue embalar, mas assim eu acho que fica bem mais barato e fica muito legal. E agora que a gente já falou de embalagem, é hora de falar sobre validade. A validade desse pé de moça em temperatura ambiente, em uma embalagem bem vedada, é de até 7 dias. Caso você não vá consumir em 7 dias, você pode congelar esse pé de moça por até 90 dias. Só que presta atenção, para você congelar esse pé de moça, ele não pode estar empanado. Então, como que você vai fazer? Você vai pegar esse pé de moça, vai colocar os quadradinhos em um recipiente, né, que possa ir para o freezer. Você vai se colocar separado, um do lado do outro, não pode estar encostando. E aí você vai levar para o freezer. Congelou, você vai
tirar, ele vai fazer um barulhinho assim, e aí você pode armazenar. Você vai chacoalhar, ele não vai encostar mais um no outro. Então, isso chama-se congelar em aberto. Aí você vai armazenar em um pote vedado ou num saquinho de air freezer, tanto faz. Mas é importante que você faça isso direitinho. Pra depois você vai vender, quer comer, como que você faz para descongelar? Você vai tirar do freezer, da embalagem que tiver, afetar num potão. Você vai tirar, vai colocar num outro saquinho ou num outro pote, vai deixar na geladeira até que ele descongele. Quanto tempo leva? Mais ou menos uma meia hora, uma hora, dependendo da potência da sua geladeira. E aí você vai repetir o processo. Então, é um doce potente para você vender e não só durante a festa junina, tá? Presta atenção. Esse pé de moça vende o ano todo, tá? E agora que a gente já falou sobre validade, congelamento e tudo mais, é hora de colocar a cabeça para fazer conta e vamos falar sobre precificação. O custo dessa receita, levando em conta somente os ingredientes, é de R$ 26,50. Se eu coloco 30% em cima desse custo, para colocar os custos invisíveis ou custos incalculáveis, tipo energia elétrica, o gás, o detergente, o gasolina que você gastou para levar até você até o mercado e tudo mais, você vai ter um custo final de R$ 34,45. O rendimento dessa receita, como vocês viram aqui, eu fiz uma sugestão de cortar esse aro em 16 quadradinhos, tá? Dessa forma, cada quadradinho tem um custo de R$ 2,15. A embalagem que eu trouxe para vocês é, como vocês viram, é bem baratinha, bem legal, bem fácil de fazer. Ela tem um custo de 25 centavos. Somando então a embalagem e quanto custa cada quadradinho, eu tenho um custo final do pé de moça já embalado de R$ 2,40. O preço sugerido de venda é de R$ 5 cada pé de moça. Vendendo a R$ 5, você vai ter um lucro de R$ 2,60 em cada pé de moça vendido. E é apenas uma sugestão, porque R$ 5 eu vou falar para você que eu acho bem barato, tá? Mas eu quis deixar um valor aqui bem competitivo. O ideal é que você venda, eu acredito, por R$ 6. E se vocês gostaram dessa receita, já deixa seu like e se inscreve aqui no canal, porque nós estamos em uma sequência aqui de duas receitas de festas juninas incríveis e sensacionais por semana. E se você quiser conhecer um pouquinho mais do meu trabalho de festa junina especificamente, aqui na descrição do vídeo eu coloquei um link do meu e-book Arraiá da Fê, onde eu ensino 27 receitas de festa junina, tanto doces quanto salgadas, para que você tenha um arraiá de sucesso aí na sua casa. Tanto faz se você seja do time Faça e Venda ou Faça e Coma, você precisa dessas receitas. E obrigada por estarem comigo até o finalzinho desse vídeo. Se vocês gostaram dessa receita, coloca aqui nos comentários, eu quero muito saber. E se vocês querem me pedir outras receitas, aproveita a opção e também coloca aqui nos comentários. Eu vou adorar fazer o que vocês me pedirem. Obrigada e até a próxima receita.